Para daí! É proibido entrar com comida no desfile. Tanto faz. Bom desfile. Parada? Não existe um anjo perfeito. O que você está escondendo? Talvez ainda existam pessoas boas. Divirta-se. Isso é muito injusto. O quê? Ninguém supera um anjo. Tecido metalizado tá em alta. Por que eu pulei o café da manhã? Você tá bem? Fala sério. Aí vem a próxima modelo. Oh, aquele vermelho é deslumbrante. Um clássico Eva Z. Oh! Hã? Isso foi um estômago roncando? Por que você não faz como as modelos? Dá uma olhada mais de perto. Aqui embaixo? Uou! Você é uma salva-vidas! Um verme de gelatina inteiro! Obrigado! Isso é contra as regras. Aqui está o seu salto. E pronto. Sem problema. Bravo! Vamos lá, aplausos para essa gênia. Esses quadros são incríveis. E eu tenho um lanche perfeito para combinar. Tantas opções. Talvez este aqui. Só mais um. Entra aí. Não! Explosão de balas! Caramba! Melhor eu sair daqui. Cara! Oh! Isso vai deixar um hematoma. Espere um segundo. Claro! Por que usar bolsos apertados quando você tem um guarda-chuva enorme? É o disfarce perfeito. Onde está a segurança final? Ela está procurando as comidas proibidas. Eu tenho que disfarçar. Vamos fazer chover aqui. Isso! Tá muito frio. Tá chovendo pra caramba lá fora. Você tá encharcado, senhor. Obrigado. Bom desfile. Ué, tá o maior sol. Que estranho. Muito bem, o que temos aqui? Quem é aquela garota? Uou! Ela parece um mirtilo que anda. O que eles estão olhando? Parece que nunca viram curvas antes. Vocês já podem parar com essas caras de espanto. Posso ajudá-la, senhorita? O desfile de modas. Pode entrar. Até mais. Ela não pode furar a fila assim. A moça tinha um ingresso especial. Ei, cuidado com essa coisa. Acalme-se, moça. São só meus lanches. Uau! Inacreditável! Marshmallows, salgadinhos, as Pringles são minhas. É assim que se assiste a um desfile, pessoal. Boa noite, senhorita. Olá. O que é isso no seu pescoço? Só um minuto. O que é isso? Vocês estão sendo ridículos. Por que você não tá na passarela? Eu? Ok. Sai daqui. Quanta gente. Sorria. Seja natural. Eles realmente gostam da minha roupa. Espero até ver o que ela faz. Alguém com fome?
Moda é uma delícia! Meu primeiro desfile de modas! Olá! O que você está vestindo? Lindo, né? Bem extravagante! Existe um código de vestimenta, sabia? Ah, não! Você não pode entrar assim! Me dá isso! É meu! Vamos lá! Solta! Nem por cima do meu cadáver! Estúpido! Que coragem daquele cara! Que tal a sua coragem de usar isso? Todo mundo é cruel aqui! Não é justo! Espera! Eu sei o que fazer! Eu sou brilhante! Que tal isso pra alta costura? Nem parecem mais salgadinhos! Muito bom! Vamos tentar de novo, que tal? Olá, novamente! Oh! Essa saia é glamourosa! Quase de dar água na boca, né? Bom desfile! Essa foi incrível! Uau! Tudo é tão incrível! Todas essas luzes e as modelos! Isso tá me deixando com fome! Vai começar! Você! Eu preciso saber quem é o seu estilista! É realmente único! A perfeição absoluta! Obrigada! Venha, sente-se comigo, faço questão! Ótimo! Meu trabalho está prestes a ficar muito mais fácil! Devagar aí! Tenho que fazer um escaneamento rápido! Você não tem nada a esconder, certo? Até agora tudo bem... Cueca de florzinhas? Já viu bastante. Pode entrar. Obrigado. Esse trabalho é difícil às vezes. Hã? Quem é aquela? Ela com certeza tá pronta para um desfile de moda. Uau! Então, você vai me deixar entrar ou o quê? Um momento, madame. Só vou cumprir minha obrigação. Essa garota tem um carregamento. Tudo, menos o sapato dela, é comestível. Eu não acredito. Alimentos não são permitidos. Como você viu tudo isso? Só estou fazendo meu trabalho. Você já levou comida escondida para um desfile de modas? Que lanches você gostaria de esconder na sua roupa? Você já assistiu a estes vídeos? Inscreva-se no nosso canal, assim você não perderá nenhum lançamento.